Boa tarde, meninas cirandeiras. Vamos então à nossa aula 3. Vamos iniciar com o ponto palestrina. É um ponto que aparentemente parece ser difícil, mas que é bem facinho. Introduzimos o fio do avesso para o direito. Damos um ponto atravessadinho. Observem que o risco está aqui. Então, vamos dar um ponto assim, atravessando de um lado ao outro, mantendo o risco no meio do ponto. Feito isso, vamos voltar com a agulha e entrar e passar por baixo deste ponto que demos. Vai ficar assim, ó. Aí, vamos fazer uma argola com o fio e passar por baixo do fio novamente. Formando então um nozinho. Ó, um ponto, com a agulha atravessando o risco. O ponto não pode ser muito largo. Passamos por baixo do ponto dado. Fazemos uma argolinha com o fio e passamos embaixo novamente, mas agora no sentido para frente, passando a agulha por cima do fio que deixamos. Com isso, vai se formando os nozinhos. Vamos colocar bem de pertinho, assim, ó. Atravessa a agulha. O risco está no meio, não passe por cima do fio. Entra com a agulha embaixo do pontinho dado. Agora fazemos uma argolinha com o fio e vamos entrar puxando para baixo e passando por cima do fio. A agulha tem que ficar por cima. E assim vai se formando os nozinhos. Mais uma vez, atravessamos o ponto de um lado para o outro, deixando o risquinho no meio. Voltamos com a agulha, entramos por dentro daquele ponto dado, sem ficar com o fio por baixo da agulha. Se vocês observarem, vocês vão ver que ele forma uma espécie de um Vzinho aqui na frente. Então, é aí que deixamos o fio e entramos com a agulha na lateral, passando por cima. Agora, por cima do fio. E assim vai se formando os nozinhos. Depois do ponto palestrina pronto, ele vai ficar assim, como vocês podem ver, os nozinhos ao longo do trabalho. E agora vamos aprender o outro, que é um pontinho reto muito bom de fazer florzinhas. Entramos no centro com a agulha. E vamos dar dois pontos saindo no mesmo lugar.
Dois. O terceiro, vamos para o ponto seguinte, saindo no centro do mesmo jeito. Dois, e já saímos do outro lado. Voltamos ao centro. E saímos do lado do ponto dado. Entramos no centro e saímos no outro pontinho. Voltamos ao centro novamente. E saímos com a agulha do lado do ponto B. Fica um, damos o segundo, entra no centro e sai no outro pontinho. Voltamos, saindo no outro pontinho. E aqui vamos dar dois pontinhos fechando a florzinha. Prontinha a florzinha. Ela vai ficar assim, como está aqui. Não precisa fazer miolinho. Fica as pétalas só com pontinho reto. Podemos fazer quantas pétalas quisermos. Quanto mais enchemos, mais bonitinha fica. Viramos pro avesso. Damos um nozinho. E está pronta. Vê? A florzinha. As outras florzinhas foram feitas com o ponto margarida. Então, este já foi ensinado, vocês não têm nenhuma dúvida. As folhinhas também com ponto margarida. Aqui o palestrina ensinado. O ponto margarida e agora a florzinha com pontinho reto. Pontinho reto. Neste galinho, vamos introduzir a agulha. Estou trabalhando com três fios. Vamos dar um ponto reto. Ó, vamos fazer esse galho apenas com um ponto reto. Vamos prendê-lo aqui no meio. Saímos com a agulha aqui no meio do ponto. Entramos do ladinho, na mesma direção do ponto, e já aproveitamos e saímos ali na folha. E aí, fazemos a folhinha, como vocês já sabem, com pontinho margarida. Certo? Esses pontinhos aqui são com nozinho francês, o miolinho da flor com nozinho francês. O bordado pronto vai ficar assim.